quando nós outros escutamos assim essas histórias, esses testemunhos, eu sei que muitas pessoas elas se questionam: será que Deus é indiferente a minha dolor, a meu sofrimento? Será que Deus ele não vê o que eu estou passando? Será que Ele não escute a minha oração? Porque eu pido, eu oro, mas é como se tocaram o teto e regressaram. Será que Deus ele não se atenta para mim? O tema não é esse. É evidente que Deus se atenta para as pessoas. Mas Deus, ele queda em la dependência de que as pessoas lhe manifestem uma fé. Os TV, eles estavam dentro da igreja, e dentro da igreja eles estavam peleando com problemas, estando na igreja. Mas por quê? Porque, como ele digo, ele começou a derrar as coisas de Deus a um lado. Não tomava as coisas de Deus com a fé que deveria tomar-se. E o resultado, evidentemente, foi o que ouvimos. A destruição, o dolor, o sofrimento. Deus não veia? Veia. Deus não sabia? Sabia. Então, se por que Deus não hizo nada? Então, se por que Deus permitiu? Não é que Deus permitiu, foi a decisão de eles. A decisão de eles provocou o sofrimento de eles. A Bíblia habla que Israel, quedou 430 anos em Egipto, como escravos. Eles quedaram 430 anos sendo humilhados, sendo pisoteados, maltratados. Será que Deus não veia? Ou não? Veia ou não veia? Então, se por que Deus não os sacou de ali? Por que Deus não hizo nada? Se Deus os veia remir, se Deus os veia sofrer. Vê o que está escrito. Disse assim: aconteceu depois de muitos anos que o rei de Egipto morreu. Los hijos de Israel, que? Que? Remiam a causa de la esclavitud e clamaram a Deus, e el clamor de ellos a causa de su esclavitud subió a Deus. Deus oyó el gemido de ellos e se acordou de seu pacto com Abraão, com Isaac e com Jacob. Deus mirou a los hijos de Israel e reconheceu que? Sua condição. O problema de Israel é que eles, com o passo de los anos em Egipto, eles se olvidaram de Deus. Eles começaram a adorar hasta os deuses egípcios. Deus havia feito um pacto com Abraão, que iba librar a seu pueblo, que iba guardar a seu pueblo. Mas eles, deixaram de buscar a Deus e começaram a seguir a outros deuses. Eles começaram a resignar-se, a conformar-se com a vida de escravidão. Eles simplesmente se acostumaram. Por exemplo, Jesus digo assim: eu he venido para que tenham vida e para que la tenham em abundância. É uma promessa, não é uma promessa? Quem nisso la promessa? Quem nisso? Deus. Então, se por que as pessoas não vivem com abundância? Se ele prometeu. Por que as pessoas vivem na escassez? Com aprietos, com dificuldade. Por quê? Porque na maioria delas vezes, a pessoa
ela começa a se acostumbrar com aquela condição de vida. Ela se acostumbra àquilo. É como um matrimônio. A pessoa vem de um hogar disfuncional. Ela vê que os padres peleiam, os padres têm problemas. Então, se a pessoa se acostumbra àquela situação, àquela condição. E quando ela se casa e ela vê que a situação se repite, então ela se acostumbra, porque ela crê que aquilo é normal. Normal. Então, delante desse estado de resignação, de conformismo, que é o que Deus pode fazer? Nada. Há que ele está vendo a pessoa sofrer. Há que ele está vendo a pessoa de orar. Mas ele não pode fazer. Por quê? Porque a pessoa não o busca de todo coração. Ela não se vuelve a ele. Ela pede ajuda a amigos, ela pede ajuda a familiares, ela pede ajuda a especialistas, ela pede ajuda a bruxos. Ou não? Ela vai a bruxos, a limpias, a santeiro, ela pede a um santo, pede a outro santo, e pede a outro, é tanto santo que ela pede a todos os santos de uma vez. Mas ela não se volve a Deus. Então, se Deus não pode a ser absolutamente nada, porque é a decisão da persona. Se me hago entender? Sim ou não? Israel quedou assim durante muitos anos. Mas chegou na hora em que eles decidiram. Eles decidiram volver-se ao Deus de seus padres. Eles decidiram clamar a esse Deus, porque eles clamaram aos deuses egípcios. Eles buscavam os deuses egípcios. Eles viviam lamentando-se por la situação. Mas chegou na hora em que eles decidiram, não há outra. E eles clamaram ao Deus Todo-Poderoso. E quando eles clamaram, você vê que Deus imediatamente se inclinou para eles. E Deus se acordou do pacto. Havia uma aliança, um compromisso que Deus havia assumido com Abraão. Assim como Deus, ele, no Senhor Jesus Cristo, ele quer ter um pacto com nós outros. Através de Jesus, Deus Altíssimo, ele quer estar unido a nós outros. Ele quer manifestar-se a nós outros. Ele quer revelar-se a nós outros. Mas ele não pode fazê-lo se eu não decido buscá-lo de todo o meu coração. Se eu não decido entregar-me a ele de todo o coração. Você viu o que o muchacho disse no testemunho? Ele entendeu que ele tinha que buscar a Deus não para resolver o problema com sua esposa. Ele entendeu que tinha que buscar a Deus para cambiar a ele, a sua vida, a sua persona. Ele entendeu que ele tinha que cambiar, que ele tinha que ter comunhão com Deus, que se ele queria que as coisas acontecessem, primeiro ele tinha que buscar a Deus, entregar-se a ele, ser fiel, obediente a ele, ter uma aliança com ele. Ele entendeu isso. E porque ele entendeu isso, quando ele subiu no altar e ele apresentou a Deus a fé através desse sacrifício, então Deus descendeu ao encontro dele. Amém, gente? Você vê que ele intentou suicídio, ele cadeou em drogas, tudo porque ele havia perdido seu matrimônio. Mas quando ele subiu aqui no altar e ele hizo uma aliança com Deus, ele colocou a vida dele no altar, ele manifestou a esse Deus a fé, então esse Deus descendeu hacia ele, e ele quedou em paz. A mulher não volveu ao dia seguinte, nem à semana seguinte, nem ao mês seguinte, mas ele estava em paz. Por quê? Porque ele havia feito uma aliança com Deus, e ele sabia que se ia resolver o assunto. Quando? Não sei, mas sei que vai acontecer. Amém. Quem me está compreendendo?
Então, você deve entender isso. Deus, ele não quer que você sufra. Mas ele não pode fazer nada se você não decide tomar uma decisão. Se você não quer assumir um compromisso com ele. Se você não quer dar-lhe a ele toda a sua vida. Ele não pode fazer nada. Você, por exemplo, tem filhos. Se você tem um filho, por exemplo, você vai ser todo por esse filho. Qualquer coisa você o hará por ele. Ou não hará. E por ele o filho de seu vecino? Hã? E ele filho de tu vecino? E ele filho de tu companheiro de trabalho? Lo muito que você pode fazer é echá-lo na mano, mas você não vai ser todo por ele. Assim é Deus. Deus é assim. Se eu não me entrego a ele 100%, ele não vai manifestar-se a mim. Lo muito que ele me pode dar é uma bendição. Mas eu vou continuar em la mesma condição de vida. Condição. Eu, por exemplo, venho na igreja. Ó Deus, eu quero que tu me dê um trabalho. Ok. Deus, por misericórdia, ele está abre uma porta de trabalho. Mas a condição dela persona vai continuar sendo mísera. Não sei se eu me hago entender. Ela vem na igreja. Ó Deus, eu queria que meu matrimônio tu viera paz. Onde eu queria ser feliz em meu matrimônio. Ok, ela está, pode receber. Em alguns momentos ela vai estar em paz. Mas a condição do matrimônio dela vai seguir a mesma. Porque não se entrega. Porque não há compromisso. Porque não há aliança. E o que Deus quer é isso aqui, ó. É isso aqui que Deus quer. Deus quer compromisso. Ele não quer que eu ande com ele de novo. Ele não quer que eu seja el novio. Não. Ele quer que eu me case com ele. Ele quer que eu assuma a ele como el único Deus de minha vida. Por que eu me casei com minha esposa? Por que eu estou casado? Porque eu assumi um compromisso público de que ela é a única mulher a quem eu amo. A única. E não me avergüenço de dizer isso. E não tenho problema de dizer isso. Mas você sabe que há homens que quando eles vão ao trabalho, eles até quitam a aliança. És ou não és? Ele nem quer andar com a aliança para que nada sepa que ele és. Então ele anda sem aliança. Aí a pessoa diz assim, ah, bispo, mas a aliança é só um detalhe. Se é um detalhe, então por que você não coloca nele o dedo? Se não é um detalhe tão... Então você coloca nele o dedo. Mas não, a pessoa, ela quer estar com alguém, mas quer manter a vida de solteiro. Vida sem compromisso. Assim. E é o que acontece com as pessoas em relação a Deus. Elas querem a Deus, elas querem suas bendições, mas elas não querem assumir pelo compromisso de elas. Por quê? Porque ela não quer, porque a família vai criticar. Ah, fulano, tu cambiaste de religião, ou tu cambiaste de tradição. Então, se ela, para não ter problema com a família, então, ela quita a aliança. Porque ela não quer ter problema com outros. E com Deus, Senhor, Senhora, não há término médio. Com Deus não há acordos, mais ou menos. Com Deus és todo ou és nada. Ele não me quer por la mitad, ele quer toda a minha vida. E quando eu me entrego a ele totalmente, então, quando eu clamo, ele se vai inclinar para mim. Então, quando eu manifesto minha fé no altar, ele desciende para librar, para bendecir, para cambiar minha condição de vida. Amém, gente? Se me hago entender? Porque ele não isso su pueblo para ser escravo. Ele isso su pueblo para reinar. Reinar em vida. O que Deus ele quer para você que está aqui hoje, é que você venha reinar em vida. Que mientras você viva, você tenha uma vida plena. Plena. Problemas vendrão,
Lutas vendrão, mas sua vida será plena. Você vai ter paz, você vai ter tranquilidade, alegria, você vai ter prosperidade, você vai pôr a cabeça em sua almohada e vai dormir. Amém, gente? E sobre todas as coisas, eu estarei salvo. Porque quando eu tenho uma aliança com Deus, essa aliança dura, não aqui apenas, dura por toda a eternidade. Meu casamento com minha esposa dura até que a morte nos separe. A aliança que hacemos, ela tem uma durabilidade, mientras estamos com vida. Mas a aliança com Deus, não. Essa aliança é eterna. Ou seja, depois de que eu me muera, a aliança continua. Porque ele manda seus anjos para que me levem, para que eu possa estar com ele para sempre. Se me hago entender? Sim ou não? É isso que Deus quer. Então, se Deus, sim, ele atenta para a sua necessidade. Sim, ele vê seu dolor. Sim, ele vê sua situação. Mas ele não se pode manifestar mientras não haja entrega. Mientras não haja sacrifício. Não haja renúncia. Solo quando há isso, é que Deus, ele vem para a nossa vida. Amém, gente?